Aqui estou fazendo a aplicação do produto de limpeza nessa unidade condensadora do expositor de refrigerante, que apresentou vazamento na linha de retorno. Aproveitando que retirei a unidade, estou fazendo a higienização externa, com a ajuda dessa lavadora de alta pressão portátil, com bateria de 18 volts. Aí nesse momento a mascote apareceu para fuxicar, né? E voltando ao trabalho, estou tirando todo o produto de limpeza. Mas enquanto isso, me diz aí se você já conhecia essa lavadora portátil com bateria de 18 volts. Estou agora mais uma vez enxaguando para ter a certeza que está totalmente higienizado. Se você gostou desse vídeo, dê seu like e compartilhe com seu amigo para saber se ele também já conhecia essa lavadora. E se você quiser saber onde eu comprei essa lavadora, eu vou deixar aqui, ó, na descrição do vídeo o site, tá? Ah, e não esquece de seguir o nosso @assistência HM Pereira. Lá eu mostro diariamente vídeos com um pouco do nosso trabalho.